E aí, clã Sheldon aqui. Hoje a gente tá vindo com Prince of Persia The Lost Crown. Metroidvania que promete ser sensacional para PC e multiplataformas. A gente pegou a versão demo e pretende jogar a versão demo completa. Vamos ver se esse jogo é bom, porque o preço dele não é legal. Só por comparação, dá para comprar esses 5 puta jogos pelo mesmo valor. Apesar da promoção, né? Tem uns em promoção. Beleza? Deixa eu tirar o mouse do meio da tela. A velha cidadela. O que é isso, lista de diálogo? Anahilia levou o príncipe Galassan para além desses portões. Ah, que legal. E tem um modo que ele grava todos os diálogos. Muito bem, começamos a antiga Estrada Real. Aparentemente, uma tal de Ana Hickman sequestrou um rei, um príncipe. E a gente vai verificar isso aí. Tem um grupo de heróis que discutiu isso. É interessante, tem uma... Você pode listar os diálogos. A movimentação tá legal. Essa é a área de treino, né? De testes. Estamos entrando na Montanha Sagrada. Parece uns sumérios ali atrás. É que ele agarra? Que é isso, filho? Até no Prince of Persia 1 ele agarra. Muito bem. A gravidade parece não funcionar ali, por isso é solo sagrado. Que tipo de magia é essa? Esses detalhes não importam. Ah, ali já tem uns espetos, hein? Um local descoberto, cidade baixa. Esse jogo, se eu não me engano, está por volta de... Demora 17 horas para zerar. É uma boa quantidade de tempo. Vixe, o cara não tá boa não, parece que viu o filme do chamado. Vai, deu ruim. We are not welcome here. Muito bem. Os cadáveres que eram... Oh, eu atiro flecha. Os cadáveres que eram os guardas do príncipe estão todos zoados aí. O combate é bom, não é ruim não. Ele se arremessa pra frente. Interessante. Ah, velho. Ok, já começamos com a brincadeira dos Metroidvanias. Não temos nenhum mapa disponível, que triste. Já tem uma área ali. Bom. Da hora, tem uma animaçãozinha. Finalização. Na parede. Oh, que legal. Tá. Muito bem. Agora eu entendi. Ia ser legal se desse pra entrar na... Fosse um mapa tridimensional, né? Isso. Beleza.
Tem algo que eu tenho certeza que deve ser muito interessante ali. Que não tá com cara de que pode descer. Parte de estupidez. Acho que estamos indo bem. O cenário é bem bonitão, né? É, não dava para esperar menos, né? Então vou dar Ubisoft. Ainda mais de franquia, né? Eles não iam entregar uma porcaria. Pressione shift para se movimentar pelo ar. Ô louco. Mais uma pedra. Um bonsai branco. Amuletos. Olha só que interessante. Tá, a gente equipou uns amuletos aí. Legal que você tem uma variedade inicial. Provavelmente isso não condiz com um jogo completo. Ah, olha só, essa criança deu pra gente um mapa. Uia. Interessante, isso ensinou a gente a salvar, né? Essa guria na árvore nos forneceu aí algumas coisas interessantes. Começar o parkour, né? Eu tô jogando errado? Provavelmente, né? Normalmente os nossos gameplays funcionam. Olha! Essas gameplays funcionam assim, a gente joga de um jeito bem esquisito, possivelmente errado, mas dá tudo certo. A movimentação é boa demais para um começo de jogo. Deveria ser mais sofrido. Imagina como é que não fica depois de um tempo. Como ele vai ficar forte. É um bicho estúpido. Olha só. Legal, hein? Ainda assim tá caro. Tá na hora de começar a tomar menos dano, né? Bloqueado. Era exatamente isso que a gente queria, né? Tô gostando muito disso não. O que nós temos aqui?
Bom, pra uma demo tem bastante coisa, hein? What brings you here, Trap? And tem uns NPCs de venda. Outra arvinha. Não vou explorar muito essa questão da dos amuletos. Opa! Vamos tomar, hein? Pesadinho esse inimigo. Aí é difícil, hein? Estamos tomando, hein? Poxa, até que enfim. Achei que seria o nosso fim ali, viu? Outra parte bloqueada. Tá com cara de que são áreas bloqueadas por ser a demo, né? Que beleza. Agora sim, hein? Já encontrou o caminho da dor aqui no Prince of Persia. Eu acho. O que eu acho? Qual é dessa areia? Vocês sabem? Eu não tenho a menor ideia. Tem que ter coisa boa aqui, hein? Floresta Hircânica. Está quase sem HP. Eu vou ignorar um pouquinho os inimigos. De 9. Ah, a árvore ela recupera o nosso HP, que bom. Olha. Nossa, que pancada. Isso aqui tá com cara de que não era pra vir aqui agora, hein? Não tá com cara? Parece um pouco mais complicado do que o normal. Tá certo.
Várias secretas, né? Tem que ter. Olha que diabo de demo é essa que tem uma área tão gigante disponível. Da hora. Ó. Vixe. Rapaz, forte. Ah, eu não posso defender ataques vermelhos. A gente pegou um item-chave adquirido, insígnia de Persépolis. Da hora. Dá uma olhada, ó, tanto que a gente já explorou. Ah, muito bem. Depois a gente sofreu um pouco, a gente descobriu que dá pra subir aqui. Ó, parkour. Tá, tem que ser um pouco mais rápido que isso. A gente usou a vantagem do amuleto nosso, foi. Olha só que interessante, a gente tinha sido bloqueado, que é uma área bloqueada. Por enquanto, muito legal, viu? Eu vou deixar na minha lista de desejos, assim que o preço entrar numa promoção, eu vou pegar. Não tô gostando desse barulho. Não tô gostando nada desse barulho. Ué, aqui dá de entender que... Ah. Não é que dá de entender, realmente é isso. Chefe, com certeza, né? Acho que a gente foi pro lado certo mesmo, viu? Tamanho de rabo. Da hora, hein? Ah, não acredito. Pô, vocês podiam deixar um gostinho, né, de se jogar um combate contra um chefe. A gente tá dando uma reexplorada pra ver se não passou nada sem... Olha, encontramos uma peça de roupa de diferente nessa segunda visita, né?
Vamos usar o elevador, que a gente não tinha usado. A gente acabou descendo para uma outra área. Temos até, acho que um mini-chefe. Nem sei se são coisas que deveriam ser feitas aí. Coisas secretas para quem quer explorar mais. O mouse atrapalha absurdamente. Bem legal, hein? Beleza, mais coisas escondidas. Que gracinha, faz tudo um parkour. Bem, o que, que é isso afinal? É só um atalho. Muito bem. O que é isso aí? Item valioso, lingote de damasco azul. Beleza, deve ser para upgrade de arma, né? É, tudo bloqueado. Tudo bloqueado. Cara, é bancada eles não deixarem você nem interagir com um chefe. Poxa. Que eu não cheguei a nem na forja. Olha, é uma fortuna aí que faz as armas. Tenho certeza que ela deve ter uma coisa muito importante para dizer. Oh, podemos melhorar nossa arma. Também nossa armadura. Ó. O item que a gente pegou serve pra melhorar as coisas. Bom, acho que é isso, né? Acredito que a gente abordou aí boa parte da demo. Olha, porta-amuleto. Uma série de itens. Eu não gosto. Sei que é um pouco chato, né? Mas eu não gosto de mercado em jogo. Eu acho que é mais legal ter uma ou duas áreas a mais para explorar do que você ficar comprando coisas que você poderia obter explorando. Mas isso é uma chatice minha, viu? Todo jogo tem mercado. A gente não foi pra cima aqui. Lembra, os bichos fizeram a gente recuar. Três bichinhos. Definitivamente a gente não consegue subir. É, pessoal, é tudo. Isso aí é tudo. Vale a pena conferir. Que audácia, cara. Mostrando aqui o jogo, o cara vem me dar uma flechada.
Tá tudo bloqueado, é só isso. É só tudo isso mesmo. Parece ser bem legal. Por enquanto a gente gostou. Tem os problemas aí. O preço eu realmente acho muito alto para o Metroidvania. Apesar de não ser indie, de ser um grande estúdio. Para mim deveria ser... A lógica deveria ser até mais em conta, né? Mas tá bom. Gostaram do vídeo? Deixa o like, se inscreva no canal, dá uma olhada em nossos vídeos. A gente joga jogos indie, Metroidvania e recomendações. Essa foi uma recomendação. Os amigos pediram aí pelo Discord e também acho que nos comentários. Deixa um comentário aí pra gente sempre gostar lendo e respondendo. Fica assim, até o próximo vídeo. Viva a amizade!